montou a máquina Turquia PG Blue Max Jazz. Eu convido ela na Arena da Voice para que receba os aplausos do público, Caroline Hugo. Salva de palmas a Caroline Hugo, a campeã da noite de hoje. Aí tem história, tem currículo, tem raiz dentro dos três tambores. Ela veio aí se acertando muito bem com o seu turdilho TG Blue Max Jazz. Chegando aqui, Carol, novamente, grande campeã aqui na Arena da Faizi, em mais uma noite na disputa final pela Gold Race. Virados para o camarote, parabéns novamente, Caroline Ruglo, seu pai estava emocionado ali.